Saudações deles, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melu. Eu sou Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje a Vanius Amigo de novo aqui com vocês. Exatamente, cara, estamos em clima de amizade nesse vídeo de hoje. Olha só que maravilha, vocês curtiram demais aquele react que a gente fez lá do canal Just Em Column das finalizações feios, né? Porque a gente não pode falar aquela palavrinha do Mortal Kombat ali, porque o YouTube, acreditem ou não, deu uma capada naquele vídeo que a gente fez, que vocês curtiram tanto. Então a gente vai até evitar falar aqui pra não dar nenhum tipo de problema. E hoje nós vamos falar de amizades que falharam no Mortal Kombat também. Nós vamos reagir aqui, cara, a mais um vídeo do canal Just Em Column, que vocês vão ver. A gente só começou a ver ali pra poder ver qual é, e eu tenho certeza que os demais vão ser muito divertidos, assim como foi das finalizações ele também. Mas antes de continuar, eu gostaria de pedir a você que tá assistindo, deixa aquele likezinho gostoso aqui embaixo, rapaz, ajuda a gente demais. Se inscreva aqui no canal pra gente chegar nos 50 mil inscritos e ativem o sininho com todas as notificações. É uma regra do YouTube, senão vocês não ativarem aí, vocês não recebem os próximos vídeos. E acessem também o nosso site, camelô.net, que tem notícias lá todos os dias sobre games e a cultura nerd de um modo geral. E também a nossa plataforma roxa de lives, galera. Tá tudo aqui embaixo nos comentários fixados pra vocês. E essas transmissões ao vivo são sempre muito divertidas. Então, vamos lá, meu querido Alanius. Eu vou trocar nossa tela aqui mais uma vez pra essa galera maravilhosa conferir com a gente, ó. Estou aqui aberto no canal do Just Em Column mais uma vez, pra vocês darem uma conferida lá. Por favor, se inscrevam no canal do cara lá, dê uma conferida no conteúdo, que é sempre muito divertido. Vou ampliar essa telinha maravilhosa aqui. Então, Alanius, sem mais delongas, taca-lhe o play, meu amigo. Vamos lá. Fails. By Just Em Column. Bacana. 3 e trilogia, que legal. Olha só. Trollou o Noob Saibot, velho. Sacanagem, mano. Ué, que isso? Tá dando problema no circuito do site? Eu curto, mano. Ué? Coitado, velho. Eu curto, velho. Ué? Que isso? Ué? Ei! Mano, ele cagou uma bombinha explosiva, filho. Meu Deus do céu, né? O que que é? A cara do Jax. Olha querendo. Volta aqui, planta, caralho! Mano, muito bom, velho. Baby Thunder. E? Putz! Olha, ele foi atrás, velho! Olha o Ermac olhando, tipo assim: que é isso, gente? O que tá acontecendo? Ué, ele voltou! Salvou! Ah, que bonitinho, gente. Fez chover. Ué? As folhinhas aqui. É, botou as tuas folhinhas tudo. Ué, que aí, gente? Tá enchendo. Eita. Meu Deus do céu. Mano. Ué. Que porra é essa aqui? Que é aí, gente? Que é isso, mano? Entendi nada desse treco. É, no inferno, filho. Não vai dar isso, não. Ah lá, derreteu. Hã? No party allowed. Olha o C ali de um lado pro outro, Alanius, ó. É, mano, dancinha ali, ó. Move! Eita, que isso, mano? Eita. Ué, assustou. Acabou, Wiz. Muito bom, mano. Ué, que é isso, mano? Ó, derrubou. Nossa, o cara lá no final. Mano, que sacanagem. Derrubou o cara lá da outra ponte também. Nossa, mano. Grave, mano. Ela assustou com ela mesmo, sacanagem. Vixe Maria. Goro vai ficar pé da vida agora, hein? Quebrou lá no Goro.
que é isso? É água? É, acho que é. Por um encanamento. Nossa, mano. Oh, mano. Ele falou... Caraca, mano, excelente essa, velho. Puta! Caraca, mano, excelente, velho. Os personagens do carro, você viu? Eu vi. Muito bom, cara. Ih, vai quebrar o chão, olha lá. Olha lá. Olha o chão engolhando. As mãozinhas. Ué? Ah, segurou, segurou. É? Ah, mano, que cuzão. Sub-Zero Troll, mano. Ele tá apanhando pra Shiva lá dentro. Que isso, mano? Vai? Vai atrapalhar o friendship da bichinha. Que isso? Nossa senhora, olha o tamanho desse cachorro. Ai. Ué? Já era. Olha os vários barulhinhos. E aí? Olha o Kung Lao, tipo, ah, nem... Vou embora. Nossa senhora! That was pathetic. That was pathetic. Oh! Oh, that was fun! Isso foi divertido. Ó. Oh. Outros no meio do coelho. Nossa, que sacanagem, velho. Nossa, mano. Pegou o coelhinho. Zoeira, velho. Só o coelhinho. Que é isso? Um foguetinho? Ué? Não. Olha o Kang olhando. Caralho. Ah, agora passa por cima, pisoteou o bicho, coitado. Caraca, mano. Ó, o marshmallowzinho. Ué, ele mijou na fogueira. Ah, mano, é. Enquanto isso, no estúdio do Johnny Cage. Ué? Lúcio! Mano, muito bom, cara. Muito bom, velho. Mano, novamente esse Justin Collum aí tá de parabéns, cara. De parabéns, nossa, mano. Esse vídeo das amizades feias aí, muito bom também, muito criativo que ele transformou. Mas o melhor pra mim, cara, foi o do Shao Kahn, não tem como. Ele caindo lá de cima, lá... Oh my. Pois é, cara, muito bom, gente. Nossa, show de bola demais. Galera, novamente, cara, por favor, colem no canal do cara lá, dê uma forcinha, entendeu? Prestigiem o trabalho dele também, porque fazer esse tipo de coisa aí não é fácil, velho. Não é fácil de forma alguma. Acessem o vídeo, assistam novamente lá, comentem no vídeo também, entendeu? Porque é muito bacana. E espero que vocês tenham curtido aí, cara, mais esse reactzinho gostoso aí dessas amizades feias do Mortal Kombat aí. E agora a gente quer saber de vocês. O que vocês acharam disso aí? Qual pra vocês foi o melhor aqui? Qual que vocês mais deram risada assistindo, entendeu? E não se esqueça novamente de deixar aquele likezinho gostoso aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficar por aqui. Um beijo, ó. Gostou, seu dos molhados, pupinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais. Fomos!